seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai Ana, hoje. teu cachorrinho. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação, Teu mas livrai-nos cachorrinho. do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.